isso aí, pessoal. Acabei de chegar aqui, ó. Pegar a lanterna. Certo? Pegando o pedestral aqui. Tá? Vou posicionar ele aqui. E aí, pessoal, beleza? Pessoal, acabei de chegar no local, correto? Tá? Acabei passando umas coisas lá em casa, certo? Que não foram bacanas, devido a um babaca aí, ó, que tá pesando na minha, tá achando que eu faço coisas que ele não tem nem noção do que eu faço, certo? Vou passar um carro aqui, pessoal. Vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Certo? Eu abri, mas ficou pequeno aqui, ó. Vou fechar de novo. Olha aí, ó. Certo? 3h19 da manhã, tá? Tô vindo aqui gravar 3h19 da manhã, certo? Só que teve um babaca que foi até em frente de casa, que eu não conheço quem que é esse mané aí, tá? Que já tá enchendo o saco faz tempo. Certo? Mandando mensaginhas aí, fazendo filmagens aí, difamando o canal, tá? Tá pensando o quê? O cara difama o canal, fala mal de mim pra caramba. Vai lá no meu vídeo, posta link dele, fala mal pra caramba de mim, falando que é fake, isso aqui, aquilo lá, certo? Poxa, isso aqui é meu trabalho, o que o cara tá pensando? Um débil mental igual ele é, entendeu? E aí chega na frente, na porta de casa lá, olhando pra mim como se tivesse tudo certinho, falando... Ô, vamos gravar, Ulisses. Vamos gravar, mano. O cara é um sem vergonha do caramba. E ainda deixou minha família lá em trauma lá, ó. Entendeu? Minha avó mesmo teve que sair levada pelo braço lá, minha tia colocou. O cara veio falar aí, ó. Minha mãe não sabe das coisas. Tava eu, minha tia e meu primo, que a gente tinha saído pra lanchar, quando voltamos, que era pra curtir ali a área, pra eu vir gravar na madrugada, igual eu tô vindo agora, certo? Um babaca desse vai lá e interroga minha mãe, sendo que a coitada não sabe de nada. Entendeu? Aí um babaca desse começa a falar merda aí, as pessoas vão lá e acreditam. É o seguinte, pessoal. Quem tá junto com memória sobrenatural, tá junto com memória sobrenatural. Eu cheguei aqui e ainda não me arrumei, ó. Vou tá me arrumando aqui pra fazer a abertura e descer pra gravar pra vocês. Um local pancada que eu tô vindo aqui a pedido de vocês. Onde já se viu? Pra quem segue memória sobrenatural sabe que eu gravo sozinho. Onde já se viu as coisas se arrastarem daquela forma? Acontecer as coisas do jeito que acontece? Vim falar que eu tô gravando com outras pessoas? Ah, esse maluco tem que tomar vergonha na cara. Mas é isso aí, coloca pra todo lugar aí, campeão. Coloca aí em todo lugar. Parabéns pra você, ó. Que você tá ganhando com isso? Você não tá ganhando nada. Você devia ter sido humilde no começo e ter chego pra mim e falado assim, ó, Ulisses, eu tenho um canal, gostaria de estar gravando com você, certo? Eu poderia ter visto todas essas coisas aí e a gente ter feito uma gravação, mas não desse jeito. Você ir gravar nos lugares, falar que eu tô fazendo as coisas, certo? Falar que eu tô fazendo as coisas. E aí depois vim de bonzinho querer gravar comigo, você tomou um pé na bunda mesmo, irmão. Saiu vazado de lá, entendeu? O que você tá pensando? Aqui é o Ulisses Deadline, cara. Memória sobrenatural. O negócio é pancada. Eu vou nos lugares e eu tenho as comunicações. Eu tenho as formas de conseguir as coisas. Faço filmar sozinho, horário. Já fiz até a capa pro vídeo aqui, ó. Aí, pessoal, essa aqui vai ser a capa do vídeo, certo? E eu vou estar descendo aí e vendo o que eu consigo pra vocês. Só que agora eu vou colocar o meu uniforme, vou colocar as coisas, pegar o equipamento e descer sozinho aqui pra baixo pra fazer a filmagem. Diferente do que esse babaca aí fica falando aí pra todo mundo, certo? Tem mais, irmão. O negócio tá na polícia lá, ó. E aí, pessoal, beleza?
Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou um pouco distante aqui do local, próximo à cerca, porque o local está logo ali para baixo, uns 300 metros, descendo aqui ao pasto, correto? Tá? Eu tenho a permissão de estar filmando aqui, correto? Tá? Estou vindo aqui a pedido de muitos que curtiram aqui e que curtem Memória Sobrenatural, certo, pessoal? Por vocês que eu estou vindo aqui, porque o local é pancada e complicado de estar filmando, certo? Eu vou ver o que eu consigo para vocês, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Descendo aqui pra casa, correto? Mais uma vez aqui nesse local. Não é fácil, certo? Nossa, tem um tempo que eu não venho aqui, hein? O luar tá todo esvermelhado. Já ouvi falar que chama La Luna de Catatoria, a lua do caçador. Cê é louco. Bom, pessoal, eu trouxe o K2 aqui comigo também, certo? Olha aí, vou aproveitar que eu tô descendo aqui. É, tá ligado. Aproveitar que eu tô descendo aqui, a gente vai dando uma olhadinha nele. Caso aconteça alguma coisa aqui próximo, certo? Quieto.
pessoal, já tô me aproximando aqui da primeira. Da primeira árvore. Que é isso? Aproximando aqui da primeira árvore, pessoal. Tá? Pra mim mexer aqui na lanterna, vou ter que colocar o K2 no bolso de novo. Certo aí, ó. Dá pra ver a casa lá, ó. Certo? Existe alguma coisa aqui? Existe algo aqui que queira se aproximar aqui? Caramba! Não imaginei que ia ficar tão quieto assim. Mas... Bom, tá ligado, viu, pessoal? Tá ligado. Não tivemos nenhum contato até agora, certo? Aí, pessoal, ainda continua tranquilo aqui, ó. Tá, apesar que eu já tô bem próximo aqui, certo? Cara do céu, só de lembrar as coisas que eu passei aqui nesse local já me embrulha o estômago. Até na hora de ir embora, dá pra ver as coisas. Você é louco. É uma semana pensando nisso aqui, ó. Tô vindo aqui a pedido de vocês, certo? Aí, pessoal. Cara, você é louco. Que impressão é essa? Parece que tem claridade lá dentro.